nós vamos fazer o quê? Só que é diferente, né? Daí, as opções eu vou mostrar pra vocês. Tem as opções de bolinhas de isopor, espuma de barbear, talco e muito mais. Não vou ficar mostrando muito. Então, tem muita opção. Então, vamos começar. Gente, quem vai começar? Você. Tá. Pode ser a cola, né? Com a cola. Daí tem, tipo, 1, 2, 3, 4, 5. Tá. Aperta aqui, pera. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 5. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 5. Deixa eu falar. Fala você. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 5. O resultado Vai ser essas. Pega já pra você. Vai escolher. Ainda não, por favor. Tá bom. Siri, escolha um número aleatório de 1 a 4. A resposta é 3. A minha rosa. Então, gente, a gente vai pôr a nossa querida cola. Olha, elas são neons aqui, a gente tirou. A minha rosa, vem aqui mostrar a sua. A da Nunu é verde. A gente vai pôr. Ai, consegui. Me ajuda. Gente, ela é muito forte. Tem pra você. Não sei se eu Gente, consegui. Gente, gente, vou dar uma pausa porque senão vai demorar muito.